agências de imigração relataram que mais 3 voos terão o Brasil como destino, né? Todos carregados de brasileiros deportados. De acordo com as informações, as aeronaves usadas serão 2 Boeings 737. Pela agenda divulgada pela Agência Nacional de Aviação Civil, o segundo Boeing chega ao Brasil nesta quinta-feira, conhecido como hoje, né? Saindo do Arizona, aterrissando então em Manaus para reabastecer, seguindo depois para Confins, que é próximo a Belo Horizonte, né? O terceiro voo vai chegar ao Brasil nesta sexta-feira, conhecido como amanhã, também com uma parada em Manaus, e o destino é em Confins. Estes voos são pagos pelo governo dos Estados Unidos da América e o objetivo é combater a imigração ilegal, né? Quer dizer que está chegando uma turma aí, né? Deportado, né? A turma vai tentar a sorte, mas alguns são pegos, né? Nessa travessia bem aventureira, né? Mas cada qual sabe onde é que aperta o seu sapato, né? Onde é que aperta o seu tênis. Vamos torcer para que cheguem bem e que sejam recebidos de braços abertos por suas famílias, né? Onde vivem e que possam recomeçar a vida aqui no nosso Brasil. E que esse Brasil seja cada vez melhor, né? Muita mão de obra nossa que vai para o exterior, né, gente?